Fala galera, beleza? Essa semana nós vamos fazer uma continuação do que rolou na semana passada, mas voltada bem mais para a aplicação do que realmente para os conceitos. Eu queria incluir esse material no material da semana passada, ele é referente ao Frame Perspective, né? A gente vai dar continuidade ao que a gente já discutiu no Frame Perspective. Primeiro falando da aplicação mesmo, como ele faz, né? A partir da página 49. Que a gente já falou na semana passada, 50 da 51, e aí agora a gente vai entrar na 52 em diante até terminar o capítulo 4. Tá? A gente não vai ver exatamente tudo que está nas páginas, mas é mais ou menos a mesma questão que a gente está discutindo aqui, vai ser o que ele discute ali no restante do conteúdo. Eu tentei trazer alguns exemplos diferentes do livro para que a gente pudesse ter mais exemplos aí. Além dos do Marcos Mateu. Então, eu acho bem interessante que vocês também analisem os exemplos do livro. Vou tentar fazer isso, já que o nosso workbook, entre aspas, é o How to Draw. Então, a gente vai usar como base, né, de exercícios ele, e a gente vai discutir os assuntos realmente do Frame Perspective, e trazer alguns dos exercícios para a gente fazer, tá? O que que é o principal dessa semana? Né, acho que tem dois assuntos principais que a gente vai discutir. Né, vou até tirar esse exemplo aqui por enquanto. O primeiro grande assunto é o esboço. Isso é uma coisa. Esboçou, né? Isso é uma coisa que o Marcos Mateu valoriza muito em seus trabalhos. E é uma coisa que o livro Frame Perspective também traz muito a questão de composição, vamos dizer assim, e até o design. Composição, design e storytelling. Em primeiro lugar. O que a gente está analisando aqui de perspectiva é uma ferramenta. A perspectiva é uma ferramenta para realizar aquilo que a gente está querendo e não uma trava. E muitas vezes, quando a gente começa pelo lado da perspectiva, a gente acaba travando um pouquinho o nosso processo, tá? Então, é muito importante a gente sempre, por exemplo, vai fazer uma cena, pensar mais ou menos, né? Ah, o que que eu quero ver dessa cena? Ah, eu quero ver uma parede e uma porta. E aí, aqui para o outro lado, eu quero ver, como sei lá, se fosse um banheiro, qualquer coisa assim, eu quero ver. A pia, que vai ter uma coisa, uma elementos importantes que eu quero colocar na cena vão estar aqui. Eu quero ver um pedacinho da privada aqui, sei lá. Então, o que que vai contar, ajudar a contar a história que eu quero contar na minha cena ou mostrar o design que eu quero mostrar? Você não precisa querer contar a história com tudo que você faz, mas você pode ter querer mostrar um design de um banheiro, seja para um fim arquitetônico, ou seja, para um fim mais de design mesmo, né? Então, você blocar o que que vai aparecer na sua cena, às vezes até fazer o framing aqui em torno, é importante para que você tenha essa noção antes mesmo de você começar a fazer linha do horizonte, grid, etc. Porque se você colocar a linha do horizonte em um lugar muito baixo, às vezes você não vai conseguir ver alguns dos detalhes. Você vai ver muito do céu, do teto, no caso, e pouco do chão. Se você colocar muito para cima, você vai ver muito do chão e pouco do teto. Então você tem que começar a questionar, né, o que que você quer pôr na sua cena e fazer um rápido sketch sem se preocupar muito com a questão da perspectiva. Depois você vai arrumar isso, né, de uma forma mais metódica, mas primeiro você tem que soltar um pouco, né? E entender o que que vai estar dentro da sua cena. Por exemplo, aqui teria uma parede na frente. Será que essa é a melhor vista?
e não vai gerar estranheza, etc. Então, você fazer pequenos thumbnails, seja de cenas inteiras ou seja de objetos, né? A gente vai discutir isso mais para frente. Até por sinal, eu trouxe um exemplo que eu não fiz isso, né? Para mostrar que o design perde um pouco, né? E deixar isso aí um pouco mais claro. Né? Então, eu fiz uma mesa lá para frente. Então, se você fizer os primeiros, né, sketches para você começar a achar esses shapes da mesa, você, lógico, você usa um pouco dos conhecimentos de ponto de fuga. Então, se quer posicionar o outro pé aqui, você pode fazer um levemente, né, tipo pensar mais ou menos onde estaria. E aí você pensar quais vão ser os seus shapes, que tipo de linguagem, né, você quer passar com esse design. E aí simplesmente dá uma blocada, né, para você ver. Ah, aqui eu quero que tenha alguma coisa assim. Vocês vão ver que é razoavelmente semelhante ao que eu fiz depois e tal, mas a ideia é que você solte um pouco. Depois você pode até baixar a opacidade desse aqui e já começar a trabalhar um pouco mais em cima, mesmo antes de terminar a sua linha, né? Você já via aqui fazendo algumas coisas um pouco mais terminadas para você entender um pouquinho melhor como é que isso aqui vai funcionar na tua cena. No caso aqui, eu usei um pouco do shift, acho que realmente não tem problema. Apesar do João achar, sugerir bastante, né, o uso do freehand, principalmente para essas linhas, é para dar um pouco mais de fluidez, eu acho, no nosso trabalho. Né? Mas começar a detalhar um pouquinho mais, para entender como é que funciona, né? Aqui vai ter um detalhe, aqui vai ter uma parte meio esculpida. Aqui ela vai afinar. E aí você pode jogar até para o outro lado. Ah, aqui ela vai afinar. Então aqui ela afina. Sabe? Começar a entender qual que é o formato dessa mesa, onde que vai ser buraco, onde que não vai ser, e assim por diante. E aí depois realmente você fazer um design um pouco mais fechado e discutir essas questões, tá? Beleza? Então, isso eu acho que é até o ponto mais importante, né? A próxima questão é meio que uma ferramenta também, né? Dentro da perspectiva, eu acho que seria o segundo ponto, né? Mas eu não posso nem dar o mesmo peso, né? Então, eu vou colocar até, sei lá, o segundo ponto que eu queria é dos volumes simples, né? Que a gente pode, assim como vocês já viram o John Park fazendo lá, a gente pode e deve usar volumes simples. O Peter Hahn usa muito isso no Dynamic Sketching também. Usar volumes simples para a gente construir. E a gente fazer algumas desconstruções realmente na perspectiva mesmo, usando as ferramentas. E é isso, o segundo ponto e bem importante que a gente vai discutir hoje. Beleza? Então vamos lá. Eu preparei alguns exemplos aqui para a gente discutir. Não quero me estender muito, para também não deixar o conteúdo muito denso, para que a gente possa ir desenvolvendo, né, isso, cada um nos seus interesses, cada um no que quiser explorar. Esses vão ser os exercícios, do livro, no caso, e depois que eu expandir para outras coisas, né? Então, o Marcos Mateus, ele traz alguns exemplos, por exemplo, né, uns exemplos, por exemplo, de usar o método do X, né, para você dividir um elemento, nesse caso aqui, um cubo, e você pegar e dividir esse cubo em várias partes, né? Então eu consigo dividir cada um desses lados, eu consigo dividir eles em quatro. Se eu quiser continuar isso aqui, eu posso dividir eles em oito, né? Só usar aqui as minhas outras diagonais aqui, eu vou achar aqui as outras linhas do meio e aqui também, né? Então aqui eu começo a construir. Dividir isso aqui, na verdade, em oito lados e construir um sólido mais complexo, né? E aí, a partir do momento que eu tenho esses cortes, eu posso começar a realmente tirar elementos, como é o caso que ele faz aqui, que ele corta essa parte aqui fora, né? Então, é como se isso aqui fosse fechado, né? Fosse, quer dizer, um buraco na estrutura, né?
fazer mais rápido aqui pra gente não perder muito tempo com isso. Só fazer esses dois aqui pra mostrar meio o buraco, né, que tá acontecendo ali. Deixa eu ver o que o outro agora pediu. Um complemento. Eu acho que dá para vocês visualizarem, né? Como se tivesse arrancado um cubo aqui dessa borda, né? Se fosse para fechar aqui, poderia ter usado essas quinas aqui para deixar a leitura um pouco mais. Opa! Exagerado. Essas quinas aqui são importantes, né? Para mostrar que tá, foi tirado um buraco ali, né? Então é como se um pequeno cubo aqui, aí aqui eu vou fazer um pouco mais forte. É como se esse pequeno cubo aqui tivesse sido retirado, né? A gente vai discutir um pouco mais sólido simples mais para frente de novo. Eu acho que isso é uma discussão também bem evoluída assim no segundo módulo, né, a questão de volumes, mas é como se tirasse esse cara aqui, né, do quadrado. E a gente poderia fazer várias quebras, né? E é esse tipo de questão que o Marcos Mateu levanta, né, com relação ao à aplicação mesmo, né? Vou colocar no 100% aqui e vamos lá. Então é isso. Esse é o primeiro exemplo. Segundo exemplo, esse primeiro exemplo, só para quem quiser acompanhar, ele está na página 52, tá? Segundo exemplo, ele vai querer expandir essa parte aqui. Vocês viram que, como eu usei os exemplos do livro, também eu não fiz nenhum sketch preliminar, mas ele quer expandir isso aqui para fora e subir. Vou fazer como se fosse uma chaminé aqui, tá? E aí, basicamente, ele faz um X de novo para achar os meios. Aí ele expande utilizando essas diagonais. Então, ele é como se ele pegasse e aumentasse as diagonais. Subiu a linha central do meio, para que ele possa fazer transferência se ele quiser depois. Aí ele define, né, qual que é o tamanho que ele quer para esse elemento. E depois ele puxa, utilizando os pontos de fuga, né, o LVP e o RVP. Aí ele sobe, define a sua altura e fecha. Uma vez que ele fecha, ele pode usar essa diagonal aqui também, que vai convergir para um outro ponto, para achar isso aqui do outro lado. Mas ele também tinha, uma vez que ele define uma, ele pode trazer todas essas perspectivas aqui e encontrar. Beleza? E aí pode checar aqui, né, esse ponto de centro, né, se a gente quiser cruzar aqui. Vai ter sempre um errinho de precisão, de leve, mas ele vai passar normalmente bem próximo de onde deveria. E aí, a linha final aqui, só para mostrar, né, a construção. O que ficou depois da construção. Beleza? São exemplos que parecem bastante triviais, mas é interessante que você faça começar a melhorar a percepção com relação aos sólidos, né, aos volumes. Esse aqui, por exemplo, que está na página 53, ele é um exemplo um pouco mais complexo, que também mantém uma certa simplicidade, que é interessante você trabalhar. Então, o que que ele faz? Ele pega uma caixa maior, aí ele divide ela. Aqui eu fiz todas as divisões do mesmo layer, mas ele faz uma divisão no meio usando X. Deixa eu ver se estou só no layer certo. Tô. Faz uma divisão no meio usando x, e aí depois ele divide aqui um quarto e um quarto, né? Ele também faz uma divisão na lateral, que depois ele vai usar isso aqui, e aí ele plota um quadrado aqui, né? Então ele vê, na verdade, no caso, ele usou um cubo, pode ou não ser, depende. Aí você tem que ver qual que é o tamanho, né, que você tá usando. Então, se você tem um comprimento, né, de duas metades desse negócio, você tem que ter uma altura também de duas metades desse negócio. Mas, né, nesse caso aqui, o meu não ficou um cubo. Eu peguei
essas metades aqui, mas essas metades não estavam equivalentes porque a minha caixa de baixo não era um cubo. No caso dele, ele fez para ser usando aqui o centro, né? Então ele pode pegar uma distância que ele queira aqui, ou eu, por exemplo, poderia ter subido um pouquinho mais aqui e aí me aproximaria mais de um cubo, né? Aí é uma questão muito de percepção. Outro ponto importantíssimo para a gente discutir aqui. Marcos Mateu faz muita coisa na percepção. O livro dele é bem baseado nisso. Vocês vão ver nos capítulos para frente que ele não discute muito o lado técnico. Ele discute algumas coisas, mas o resto é bastante na percepção. Então, essa questão dos cubos e você conseguir fazer medidas mais ou menos iguais na perspectiva é tudo baseado em percepção, e o máximo que ele faz, eu acho que é divisão, basicamente. O que eu vejo mais usar, né, de ferramenta é você, por exemplo, pegar aqui, né, a gente vai ver isso em outros casos, mas aí você dividir isso aqui em X vezes iguais, né, por exemplo, ou com padrões que você queira de distribuição, e aí você jogar isso aqui para um reference point, passando pelo seu ponto aqui, né, então ele vai ver para cá, ou algo do gênero. E aí vai encontrar a sua linha do horizonte, aí você usa de reference point para voltar, tá? Então, basicamente são as duas, acho, grandes ferramentas que ele usa, né? Mas a percepção acho que é a maior delas e é uma coisa que a gente só vai construir com o tempo, né? Então eu trouxe lá de trás da perspectiva. Tentei fazer, né, ficar um pouco mais quadrado aqui também, nessa lateral. Você vê que até que depois, né, quando a gente trouxe para frente, esse elemento ficou parecendo mais quadrado. Mas na perspectiva que estava antes, né, ele realmente não parece um quadrado. Então é um pouco também de jogo de. Nesse caso não é, né, mas é um pouco desse jogo. Eu teria que garantir que essa medida aqui é igual a essa aqui, né? Que essa metade é igual a essa metade, para ter certeza que isso aqui tava como um quadrado, tá? E aí, a minha linha final, né? Como ele está saindo um pouco para fora, vai ter o lado para dentro, e nesse momento é importante a gente lembrar do draw through lá do nosso amigo João Silva, Scott Robertson, Feng Zhu. Desenhar, e o Marco Mateu fala muito isso também. Desenhar os elementos como se fossem de vidro. Pra gente conseguir ver atrás, ver além e ver o que está acontecendo ali em termos de intersecção, de sólidos e assim por diante. Tá? Então essa linha, a lateral, o que que ele faz? Ele faz um quadrado aqui ou um buraco, né? Não necessariamente um quadrado, mas um retângulo. Aí ele dá uma profundidade para isso usando o LVP e encontra o fundo e ele traz lá do RVP para poder fechar, tá? E aí fiz uma linha final aqui também na lateral, só para a gente poder ter esse elemento mais destacado. Beleza? Vamos lá. Aqui, retomando o que a gente viu lá na semana 3, ele explica, esse é o momento do livro que ele traz essa questão da dobra. Né? E aí ele mostra um exemplo ali que eu achei que não faz sentido, uma vez que a gente já trabalhou esse tópico, mas ele faz algumas questões de divisão e multiplicação interessantes. Deixa eu sumir com esse cara aqui. Então ele usa o x, nesse caso, para achar o meio. Nesse caso ele está falando de pirâmides, né? Então uma basezinha de uma pirâmide, achar o meio, e você conectar as pontas, tá? Pode fazer o draw through aqui para você conseguir visualizar o todo. Poderia fazer até o X aqui no meio para encontrar, né, esse mesmo ponto que ele cruza aqui no meio, tá? E ele faz uma outra pirâmide, só que agora ao invés dela ser triangular, ela vai em níveis. Nesse momento seria interessante de fazer um rascunho do que você realmente gostaria de ver, em qual perspectiva você teria que estar para ver daquela forma, né? Então,
é basicamente o X, e aí uma vez que ele decide qual quão profundo vai ser esse degrau, ele joga para o LVP, joga para o RVP para ele achar os outros três lados, tá? Aí ele sobe a altura, e aí nesse momento ele tem que realmente transmitir essa altura. E aí eu estou usando aqui o método que a gente conhece lá da semana 7, tá? Então, basicamente, eu fiz foi, eu sei que isso aqui está na diagonal, então eu achei a diagonal embaixo, né? E desci, e aí agora eu vou achar essa medida aqui, né? Embaixo, e vou subir ela, né? Para achar o meu limite superior, tá? Então, eu faço a medida e subo a medida. E aí eu sei onde que é a minha altura, né? E aí aqui a gente vai ver isso na semana de planos inclinados, mas a gente pode já discutir que esses pontos eles vão se ligar e vão convergir para um ponto lá na linha do horizonte, tá? Na verdade, acima da linha do horizonte, mas referente a um ponto de fuga na linha do horizonte, que seria referente a essa angulação aqui, né? E aí tem a diagonal de baixo, que esses pontos, os pontos de mínimo também vão se conectar. Esse é o princípio de uma escada também, né? E essas duas linhas aqui, elas vão se encontrar no mesmo ponto. A não ser que isso aqui seja de um ponto de fuga, né? Mas não, no caso não é. Se fosse num ponto de fuga que a gente tivesse uma horizontal, elas iam ser paralelas, tá? Aí uma vez que você achou o ponto de cima, você pode simplesmente fazer essa tampa, né, que eu chamei de tampa, que é você fechar puxando as outras verticais, você acha a segunda altura. E aí agora eu posso jogar a minha diagonal aqui e achar onde é que esse ponto encontra, né, para ter o próximo ponto, já que eu estou trabalhando em cima da diagonal, tá? Então eu faço X, achei a diagonal e posso fechar mais uma altura aí. Se quisesse fazer, poderia ir fazendo, né, mais uma, mas aí aqui vai encontrar o centro, né, na verdade é o próximo. E aí, a linha final. Beleza? Esse bolo quadrado. Ou aquelas pirâmides antigas. De algumas civilizações, né, que são mais quadradas assim. Acho que os jardins suspensos são nessa linha, nessa vibe. Zigurates, né? Então, ponto interessante. A partir do momento que eu tenho uma base dessa, posso trabalhar ela depois para fazer detalhamento, para fazer divisões e assim por diante, tá? Isso não é muita novidade, mas eu estou trazendo porque é o conteúdo lá do livro do Marco Mateu, então acho importante. Então, o X. Agora ele vai fazer uma mesa, né? Então ele quer fazer umas pernas da mesa. Então ele faz um X, encontra o quão para dentro vai entrar esse elemento que ele quer, que seriam as pernas da mesa. Vai aqui na diagonal e encontra um outro ponto. E aí, o que ele vai querer fazer é diminuir isso aqui para tentar se aproximar de quadrados, né, nessas laterais. Tá? Então, ele quer pegar essas medidas aqui. Aí, eu aproveitei esse ponto aqui para poder trazer aqui para trás, que seria o ponto onde esse próximo vai cruzar. Tá? Coisa que a gente viu lá, quando a gente teve que dobrar com o X, mas deixando um espaço no meio. É mais ou menos o mesmo tipo de pensamento que eu utilizei aqui. Eu trouxe na diagonal onde que essa linha está batendo, e aí eu joguei para o outro lado, na outra diagonal, onde que essa linha iria bater, que seria meio que um espelho, né? É mais quase que espelhar os planos, né? E aí eu consigo fechar aqui o que mais ou menos seria um quadrado, né? Talvez nessa perspectiva aqui, eu acho que o que já estava antes
está mais próximo de um quadrado do que o que foi feito depois, tá? Esse é um dos perigos, né, de você fazer as coisas mais distorcidas, que aí depois você acaba perdendo um pouco essa referência. Aí, uma vez que tem as quatro pernas, né, a gente faz a mesma base no chão, só para achar mais ou menos qual que é o direcionamento, e a gente pode descer todas as linhas, né, e encontrar os pontos, seja na diagonal, seja onde for que a gente vai precisar. Alguns não vão bater com a diagonal, né, o que faz total sentido. Por exemplo, esse ponto aqui, ele é fora da diagonal. Né, ele se encontra um pouquinho aqui fora, apesar de ter tido um errinho de é como esse aqui, né, de precisão. Ele se encontra um pouco mais para cá, na verdade. Na verdade, errei um pouquinho a perspectiva. Nossa, ainda mais para dentro. Acho que ele tá certo, na verdade, essa direção. Tá certo essa direção, basicamente. A questão é que esse cara aqui, ele ficaria um pouquinho pra cá, pra lateral. E fugiria um pouco dessa diagonal. Beleza? Então tem algumas questõezinhas de precisão, mas esse é o conceito. E aí você estrutura, né, a sua mesa de uma forma um pouco mais formal, né? Normalmente, acho que ele utiliza muito mais a percepção na hora de fazer uma construção dessa. Tá? Mas dá para você fazer de uma forma um pouco mais certinha. Beleza? Próximo exemplo. 1 milhão de divisões aqui. O que eu fiz foi dividir em 8, porque eu queria fazer um grid nesse elemento. Então, eu fiz dividir no meio, dividir em 4, e depois dividir mais uma vez, usando a regra do x, dividir em 8. Fiz isso para ambos os lados e juntei, né, para montar um grid. Aí eu joguei um branco em cima para fazer essa base um pouco mais rabiscada, entre aspas, né, um pouco mais solta para a gente achar nessa tampa como é que ficaria essa disposição de elementos. Assim como ele faz, eu usei bem a estrutura do que ele faz na página 57. Aí, por sinal, esse exemplo da mesa, né, está na página 58. Está na página 56. Aí, no caso, ele usou o elemento na diagonal e só expandiu para o outro lado. Ele usou a diagonal como. Ele usou só o outro lado para fazer a transferência, né, do ponto. Mas é basicamente a mesma questão. E aí, na final, aqui ele faz algumas diferenças de altura, né? Eu até fiz um a mais e fiz uma altura lá do outro lado. E aí aqui, mais do que qualquer outra coisa, aqui a gente pode pensar em fazer realmente um bloco de edifícios, como se fosse um quarteirão mesmo, né? Em cima dessa linha final. Lógico, com essas linhas grossas em volta não ficaria um acabamento bacana, né? Mas se a gente fizesse mais ou menos com a mesma cara do que está esse aqui, e a gente começasse, né, a colocar pequenos detalhes aqui, dividir um pouco mais essas superfícies. Começar a colocar janelas, começar a colocar as bordas duplas aqui para dar um pouquinho de sensação de volume, né? Colocar, sei lá, grades, colocar o que for, né? A gente começar a popular um pouquinho esse ambiente, usando referência. Vocês vão ver que eu uso bastante referência nas demonstrações que eu fiz. Você traz, né? Começa a trazer esses elementos, e aí eu colocar
se quiser colocar uns tijolinhos na parede e assim por diante, né? Você pode colocar uma série de detalhamentos aqui. Não sei se isso aqui vai ser uma porta ou algum outro tipo, né, de entrada. Anyways, e aí você pode ir fazendo muito isso, começar a quebrar um pouquinho essa silhueta e tal, né, colocar alguns elementos aqui em cima, ver um pouquinho da relação da figura humana, né, para você ver como é que estão as proporções, se as proporções estão corretas ou não, e assim por diante. É começar a jogar esses elementos e começar a desconstruir ainda mais esses sólidos para chegar num resultado legal. A gente vai falar com muito mais calma disso no outro vídeo e nos outros exemplos que eu fiz para a gente discutir. Beleza? Então é isso por esse vídeo. Vamos lá para o próximo e a gente se vê já. Até mais.